Oi! Hoje vou conduzir você numa prática poderosa do Ho'oponopono mágico, especialmente feita para mulheres, com 108 repetições para curar suas memórias de dores, traumas e libertar seu coração para viver uma vida plena, saudável e abundante. A cada pausa que eu fizer, eu quero que você mentalize seu primeiro nome antes da palavra abençoada. Por exemplo, se seu nome é Ana, você vai dizer: Ana, abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Vamos juntas fazer essa jornada de cura, limpando e renovando as energias dentro de você. Agora, prepare-se para essa prática transformadora. Repita comigo no seu coração. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Continue sentindo a energia dessa oração como se estivesse limpando suavemente tudo o que não serve mais, abrindo espaço para o novo, para o amor e para a paz. Essa repetição constante, feita com intenção e coração aberto, começa a reprogramar seu GPS interno, direcionando você para caminhos de milagres e realizações. Você pode fazer essa prática todos os dias, no momento que desejar, para manter sua mente e coração alinhados com a luz e a cura. Visualize cada palavra entrando fundo em seu ser, dissolvendo bloqueios, restaurando sua energia e trazendo equilíbrio. Sinta como o amor flui a cada repetição e como você se conecta com o poder maior dentro de você. Abra os braços para receber essa energia de transformação e confie que a vida vai te surpreender com coisas maravilhosas. Eu amo você e tô aqui para te acompanhar nessa caminhada de luz. Vamos juntas!